Galerinha, hoje o vídeo é de Minecraft. E eu acho que vocês devem estar ouvindo essa musiquinha. É um dia bem triste, por causa que os pintinhos morreram. Que mentira! Eu tô brincando. Os pintinhos não morreram, eles estão vivos, eles estão dormindo. Só se for dormindo, né? Eles Só não se querem fosse Michelle que fica... dormir. Monumento tô ensinando! É isso que você queria achar? Eu não queria achar estranho não, mas achei do nada. Ah, Nossa, você vai pegar cansaço. eu sei. Nossa, achei um trem errado do nada, não queria isso não. Eu tava aqui de boa, galerinha, do nada acho um estranho. Sempre tem que achar uma coisa rara. Arthur, eu vou marcar o checkpoint aqui e eu vou teleportar pra você. Não. Porque é só eu me matar mesmo. Aí eu renasço aqui. Mas você negociou a sua Porque cama? eu vou ser o seu ajudante. Então eu vou fazer. Não teleportar não. Não. É definir. Quem são esses? Meus netos. Os dois de... Esse aqui é de Chico, que trabalha como táxi. E esse aqui é de Pronto. Duda, de Nana. Os dois são E primos. os de... Eu pus um banco aqui hoje. Um banco novo. O mapa tá muito triste, né? Arthur? A gente tem que fazer alguma coisa. Não achei nada até agora, galerinha. Né? Ele não acha nada. Né? E eu não vou acho partir não. pra mineração. Tô brincando. Eu sou seu ajudante, não sou. Arthur, acho que é melhor você sair do mar. Vim pra cá. Você explodiu o jardim. Não dá. Isso. Não fiz isso não? Tá bom? Meu filho? Agora eu entendi porque eu perdi todos os meus itens, porque você me matou. Não. Explodiu tudo e meus itens sumiu. Não, Acho que eu não vi a senhora, tá bem? Pois é. eu nem te matei. Nem sei. Eu tinha explodido lá. Aí eu vi, você não tava lá. Eu fui colocar a TNT pra explodir aqueles trenzinhos lá do Ordem. Mas você não tava lá, eu fui lá explodir o trem. Eu vi a senhora passando sempre. Aí foi lá e negociou o buraco. Eu sempre passando. Só fiz isso. Movimento, sai. Você vai ter consequências, porque eu vou destruir a casa. Se destruir, eu te banho. Com TNT. Por quê? Eu não gosto de sair de casa, não. Não sai de casa. Tirei isso, sabe? Só que eu como... Teleporta aí. Hoje eu me obrigo. Peraí. Mas eu fiquei... Meu Deus, você pegou o negócio de pintar. Sem sair quase 30 dias. Entrar no barco, embarcar. Não vou pegar ele. Eu deitei pra mim. Teleporta, vai. Mentira, travou. Travou não, é só esperar. Caramba, eu gosto de dar uma crise. Arthur, diga o que você quer. Nada. Nada? Não quer uma armadura de Sai diamante? desse criativo. Eu quero ser seu ajudante. Mas não quero esse trem de consequência. Mas não vai ter consequência, eu só vou te ajudar. E lá fora é. Não vai ter consequência, sério, eu só vou te ajudar. Aí eu tenho... O que você vai querer? Armadura de diamante? acesso também desde já. Não. Então, Por enquanto, nada. Lugar nenhum. Tá Hoje eu bom. saio, hoje eu me obrigo a sair. Não é tão fácil. Eu nunca gostei de sair. não é pra olhar no meu baú. Mas hoje eu tô bem, assim. Tá bom. Você conhece Mas eu sou dono do esse jogo. maracujá? Você pegou o quê? Nada. Do mar? Diz que ele é melhor pra calmante do que o outro, né? É o meu sobrinho fala. Me dá uma dessa daí. Tinha um baú que não tinha nada. Eu peguei o nada que não é nada. Olha, Falou que tudo que é pra acalmar lá em casa. olha, a gente fez um suco que eu não sei Oxi. se esse aqui, porque o outro tava mais fraco. Arthur vai dormir. Ela tava plantando um amargozinho bem. Mas ele tem. Tem. O que você tá fazendo, velho? Eu já
eu já provei dele já. Tem uns que é. Vou muito alto, eu vou tentar te achar. Ele parece uns ovos. Você sabe um creme, um óleo de Eu tô aqui numa caverna. Ele tá nessa embalagem. Eu vou morar aqui nessa caverna. Mas ele tem. Arthur, eu vou morar na caverna. Oxi, véi. Nessa sacola. Arthur, eu vou morar na caverna. Tá. Não, Pode? de casa. Vou pegar os itens aqui pra fazer. Vou pegar vidro e quartzo. Pode? Não é desse mesmo. Porque eu sou seu ajudante. Parece um ovo. Ah, agora eu vou querer uma coisa. Um cheiro desse. Tá bom. Não é desse mesmo. Não. Quartzo, porque eu gosto dele. Mas eu Tá, vou te dar logo tipo quartzo. vou no cheirinho dele. por causa do Quartzo cheiro do liso ou óleo quartzo? do óleo. Quartzo. Quartzo, minério ou bloco? Bloco. Eu vou te dar quartzo liso, que é mais bonito. Pode? Eu vou te dar 1, 2, 3, 4, 5, 6 packs. E Arthur, não tem limite, viu, dos pedidos. Você pode pedir o que você quiser, na hora que você quiser. Eu não saio, não, eu tenho que falar só sai só pra trabalhar. Só. Cadê você? Mas Fazendo uns círculos aqui. Eu tô indo morando aí. Sei lá, você não fica lá com sua. Arthur, para com isso, pelo amor de Deus. Vem aqui da sua casa. O menino dela morreu. Eu não tive coragem de ver. Toma. Eu ficava aqui no Guilherme direto. apertando aí, né? Ai, meu Deus. Oxi, oxi. Eu passava lá e falava assim: Pronto. vamos pra igreja, Vicente. Um dia eu vou, né? Peraí, tem outro aqui. Ele não ia no E uma picareta também, de diamante. Uma picareta. Não precisa, não precisa, não precisa, Eu não. não tive coragem de ver, não. Então, Quando a gente morreu, eu vou fazer minha casa. Deixa eu fazer minha casa, por favor. Arthur, primeiro eu vou fazer minha casa, depois os comandos vai. Depois você pode pedir, viu? Coisa. Primeiro eu vou decorar minha casa. namorar com a filha dele. Depois você vai pedir os comandos, viu? Os comandos vai estar liberados. Não me diga que você vai ficar com raiva. Quê? Se você ficar com raiva dessa notícia, eu posso até desistir. Por quê? Fazia mal. Se você ficar com raiva, eu posso desistir de terminar minha casa aqui coisa, e né? te ajudar. Ele deitou pra dá os- dormir. A gente Tá. passou por Vai te lá, deixar com raiva? Não, Quem foi que não é. Tá bom. Posso continuar fazendo minha casa? pode. Tá, eu vou começar fazendo E aí, uma entrada aqui assim. Aí agora eu vou decorar assim. Ele morreu Caverna. tava dormindo, disse que ele entrou pra dormir. Tá bem bonito isso aqui. Entrou pra dormir e no outro dia de manhã eu chorei, tá? Mas ele Arthur, eu vou te acompanhar até os lugares que você ir, viu? o Santo falou que ia ser assim um dia. Porque ele tava dando muito triste. Tipo de Quando a gente ir pro Nether, eu vou fazer ele tava muito um tempo caminho sem comer. pra gente saber Ele comia, aonde ele que vai tava estar o muitos dias portal, sem viu? comer. Só bebendo. E só bebendo. Aí ele dava tipo uma falta de vitaminas ou de açúcar no sangue. Tá, Aí galerinha? ele engasgava. Ui, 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 ui. Nada, nem os remédios. Nem sua mãe dando? Nada. Eu vou tomar uma visão noturna aqui. Nem almoçar, às vezes a gente colocava comida e entregava ela na mão dele. Aí ele fingia que comia Ó. e ia lá e colocava comida pra mim. Então a gente não sabia nem quanto tempo ele ficava sem comer. Na hora que você terminar aí, Banha poeira pra ele, de repente pegar uma comida que dava pra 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 Lelê. Lelê. eu vou querer um ejetor, viu? Ele colocava na sacola É quantos? e trazia pra Lelê. Pack? Não, aqui é um pack. Não sei qual que é, né? Socorro, Não é aquele ali não, da boquinha aberta não, viu? Não é esse daqui não. É o da boquinha assim, ó. de madrugada, foi cedinho e ninguém viu. É o da boquinha redonda. Ah, eu sei. 3 vezes já. Eu já vi mesmo o Samu vindo buscar ele. Não sabia, não. Mas ele buscou, né? Ele sabia que um dia... O Samu já tinha falado, ó, uma hora vocês não vão conseguir socorrer ele, não. Ele foi certinho. Porque... Não, mas a pessoa só tava praticamente de cachaça e de Tiago tá indo embora. E o cigarro que ele fumava era esse cigarro de fumo mesmo, que ele ia fazer, disse que era muito mais forte, né? Aquele trem. Era de fundo, né? Era. assim, né,
Tiago, E tava tão arrumadinho, tão assim. eu tô precisando de água. Tá quase pronta. A mesma coisa de estar vendo. A mesma coisa de Tô fazendo uma piscininha aqui. Tá. Eu tenho uma lembrança. Eu lembro. Enquanto você tá terminando, Pra Eu decorar. lembro quando eu tava. enquanto você tá terminando aí, eu vou já fazendo a estrutura da piscininha. Você vai fazer uma piscina? Vou aqui, ó. Ai, que legal. Por isso você pediu 4. Tá. O que eu ia pegar mesmo? Eu também não saio, não. Na hora eu só vou lá me ver lá. Ah, era mais tijolo. Só sai, só no. Tijolo do Nether. Agora que estou ligado. Pode ser daqui dentro. É o tijolo do Nether vermelho pra decorar um chão. Eu saio muito pouco, eu saio assim. Eu me obrigo a sair, porque eu tenho que ficar dentro de casa. Assim. É complicado. Eu tive uma crise muito séria de ansiedade. Eu tenho aí, eu entendi que eu tô muito agitada. Aí eu. Arthur, O médico. minha casa vai ser tipo Eu tô um fazendo túnel. errado e me obrigar a sair, porque por minha vontade eu não saio. Mas eu tô fazendo alguma coisa, né? Mas eu tô fazendo alguma coisa. Arthur, aqui vai ser meu esconderijo, viu? Eu tô falando pra ela. Aqui vai ser meu Às esconderijo, vezes viu? ela acha que eu tô com aquela. Eu vou prender um Arden aqui dentro, então você não vem aqui. Viu? Mas não é. Eu pego. Eu dou. Ela Mas é que ele joga poder. comprar alguma coisa pra ela. Então é melhor você vir sem fazer barulho, viu? Vai lá, meu bem. Tipo Não, agachado, você tem que vir não quero. agachado. Mas tem que ir, porque a pessoa. Vamos começar a passar sério. Quando eu dei essa crise, eu trabalhei durante o dia. Não sei explicar o que aconteceu. Eu trabalhei durante o dia, tudo normal. Aí meu ex-marido passou onde eu trabalhava lá no BH, me pegou, me deixou em casa, eu fiz janta, arrumei casa, eu fiz tudo. Deitei pra dormir. E só não conseguia dormir. Aí do nada fui ficando, fui fazendo, ouvindo oração, que eu escuto muito oração e tudo. Aí fui ouvindo oração e nada. Aí, do nada, meu corpo veio, parece que desceu alguma coisa assim no meu corpo, assim, ó. E paralisou tudo. Aí meu coração acelerou muito e o corpo não movimentava. Aí eu fui liguei pro meu ex-marido e falei, ela corre aqui que eu tô passando mal. Aí eu tremia muito, só tremia em cima da cama. Falei, corre aqui que eu tô passando mal. Aí ele chegou com a mãe dele, na hora que viu a situação que eu tava, eu não mexia, porque eu não conseguia levantar muito coisa. Aí eles foram passando Arthur, gelo, assim. Eu não vou ter cama, Ela viu? colocando calmante na minha mão. Só vou ter umas decorações colocando aqui, umas Eu fiquei uns armadilhas. 40 minutos nessa crise. Então não vem aqui muito, viu? Vou decorar bem, você até eu sabe. melhorei. Só que meu erro, que o psiquiatra fala, meu erro foi não ter ido pro hospital. Você sabe aquele vegetal que eu pedi? Galerinha! Veio outra crise mais forte ainda. Tô esperando o Samuel. Aí isso foi em janeiro. De janeiro pra cá, minha vida deu até eu terminar. Eu vou quebrar aqui os lugares pra não colocar os vegetais. Nossa, minha vida. Tá. Eu tô quase Eu terminando. não vejo a hora de. Porque eu acabei fazendo muita loucura, fiquei endividada e tudo. Então tudo termina agora em dezembro. Então virando janeiro, minha vida eu acho que eu quero zerar. Termina logo. 2002, porque eu fiz. Errei bastante, mas tentando consertar uma coisa, você ia fazer outra, tentando consertar outra. Tava como se fosse né? Fosse que eu não estava nada e o INSS não pagava. Ela não morava de ali. Eu não trabalhava e o INSS não me pagava. Aí eu fui arrumando dinheiro emprestado. Vou colocar umas estalagmites aqui. E passando de necessidade. O que você tanto faz? A família precisar levar a cesta Você básica. tem filho? Tem um ano de 18, vai fazer 18 Vem. anos. Arthur, aqui é bem escuro, viu? Então você vai precisar de uma Parece que é noturna você pra que vir tem aqui. 18 anos. Tá. O que você quer mesmo? Não pega o diretor? Tá, eu vou pegar aqui pra você. O INSS não aceitou meu Dropa lá na minha casa. não me pagava. E flecha. Ela deu pedir dinheiro. Flecha do Iter. Fazer feira, Ah, você vai fazer trap. pagar Uhum. de água, pedir. Você vai fazer trap.
Parabéns. Virei uma... Flecha do Wither. Mas é assim mesmo. Flecha filho, na vida, de Mas me serviu pra composição. fixar pra muita coisa. Interrompendo. Acho que a composição é Uhum. feito de... Quem é que tá comigo? Porque nessa Ó. hora sumiu todo mundo. Toma. Eu fiquei lá em casa sozinha, assim, sem... Mas é assim mesmo, filho. Deixa eu ver se é esse daqui mesmo. É esse daqui. Por isso que a palavra de Deus diz que Obrigado, todas tchau. as coisas cooperam juntamente para o bem daqueles que amam a Deus. Né? Tem muito E a água também? tudo. Que água? Ué, tô conversando, meu velho. A água. A água da piscina. Ah, é, peraí. Tudo que sucede na nossa vida, se você puder, a cada dia, Oi. no final do tenho mês, que te dar quanto? você dá uma vasculhada no que ocorreu no decorrer do dia, dar- você vai pegar muitas coisas que Pode você vai já. pegar e querer para você Não, pode e ser. não vai soltar. Mas outras coisas também... Tem você- três. não, Três. Não. eu não 1, vou 2, fazer que 3, nesse aqui 4, eu 5, tenho. 6. É 6. Né? Mas Seis que eu não quero. entendo, é Vou porque eu pegar um tava bem. axolote, viu? Eu tava Pra você bem. decorar o Não vou lugar. falar que eu não tinha visto, eu não tinha contas, tipo assim, conta como não tem as contas. Eu falo assim, não tem nada que seria muita explica sorte Deus, se porque eu esse falo, axolote não, visse não tem. raro. Eu tinha começado no emprego, eu tava trabalhando no Eu posso BH, começar com axolote? então simplesmente dei tempo pra dormir, Ele é parece que normal. foi a coisa mais estranha do mundo, parece que deu 3 horas da manhã, uma coisa baixou no meu corpo assim, entendeu? 3 horas da manhã mais ou menos, desceu assim, Tudo aí, só vi debaixo d'água. Meu coração. Nunca mais, É jamais. difícil demais andar. Situação, Onde tá as águas? Tá aqui. Passei. mas É tudo de axolote? Deus continue te abençoando. Eu também posso usar espectador, viu? Não, eu aprendi muito. Hoje tudo lá em casa é reveladinho, não comprei nada, não Você lê a Bíblia? tem a Bíblia lá em casa. Eu falo assim, a Bíblia eu acho algo, assim, eu sou batizada na igreja católica, mas eu frequento hoje mais a igreja evangélica, eu vou mais na igreja evangélica, eu não frequento a igreja, eu vou na pentecostal. Então, eu acho assim, pra ler, a Bíblia é muito complicada. Se você não tiver uma pessoa do seu lado pra te explicar, fazer um estudo bíblico, Eu preciso de um isqueiro. se eu falar pra você alguma coisa da Bíblia, eu entendo. Não, mas tem que ter uma pessoa. Eu entendo, eu ainda sou Mas primo. procura alguém para estar te auxiliando, né? E outra, você pode também estar com a Bíblia, você lê alguns textos, depois você se prostra diante de Deus, né? E pede a Deus sabedoria, né? Mas me mudou muita coisa depois que eu tive esse problema. Me dá um isqueiro aí rapidão. Muita coisa mudou assim na minha cabeça. Pra quê, Arthur? Até mesmo Só pra mim fazer um Deus negócio. pode contar. Depois você vai querer que eu faça um portal do Nether no meio da sua Minha casa. vida foi revirada, assim, que... Exatamente. Tem esse porque Galerinha. falar, revelar alguma coisa. Você tem da quantos gente, por cento aí? Você tem que saber para quem vai. Porque há muitas pessoas que às vezes é amigo seu, divide o pão com você, né? É só figurativo. Às vezes alguém que divide o pão com você, às vezes aquela pessoa você não pode revelar para ela. Mas aí o que me falaram, que me foi revelado, que a pessoa que eu tinha mais próxima, tipo assim, as pessoas que eu achava que era Eu vou jogar os lixos bem que eu não aqui. confiasse nessa pessoa. Bem aqui fora. Aí, entendeu? Então, assim, eu confiava Não vem nessa aqui, viu? coisa. Leva Ó, as escadinhas. minha família era feliz. Eu vou jogar lixo aqui. De quem eu fui até antes de passar mal. Eu deixei tudo que eu tinha pra ajudar os outros. Se pergunta pra minha família quem sou eu. Eu deixei tudo que eu tinha, tipo assim, eu não tenho nada. Porque eu ajudava muito todo mundo. Eu gostava de fazer o meu pra ajudar todo mundo. Só tem lixo aqui. Aí é tipo velório. Ah, é pra né? pegar fogo? Peraí, eu vou Velório, pegar fogo aí. velório, na maioria das vezes. Aí eu vou buscar o próximo lixo. É velório que a gente quer saber Eu já tô quem indo. é amigo. Pois eu.
hoje parando assim, analisando a vida que eu tinha, se eu tivesse seguido só. Deixa eu jogar o próximo lixo aqui. Não desfazendo das pessoas, mas seguindo a minha vida, assim, me afastando muito de muita gente, hoje eu teria uma vida Pronto? muito diferente. Aí. Tchau. Eu larguei tudo que eu tinha pra viver a vida dos outros. O que você vai querer agora? Nada. Mas isso aí, Deus. Eu posso fazer minha casa em paz? Pode. Você se consertar direitinho com Deus. Tá. Deus pode lhe abençoar. Ouça uma coisa. Eu vou ir aí em sua base pra você não poder vir aqui. Né? Jó Você vai precisar de visão noturna pra vir aqui. Ou então tocha. Ele jejuava em Não tocha não, que eu quero esse lugar média tudo de escuro. 3 vezes por semana, cuidando ele que algum dos que filhos você dele quer? tivesse errado contra Deus. Né? E então... Você quebrou ele aqui? tinha tantos bens que ele mesmo Oi. não conhecia... Vem. não conhecia tudo que ele tinha. Oi? Uma elytra. Porque Não, não vai. de tantos bens Não que vale. ele Elytra tinha, tá- tinha 500 isso, Tá 500 bloqueado. aquilo, tanto não sei o quê, Então, tanto banir Samuel. Não pode elytra, você tem que pegar. Hoje eu falo sobre o assunto, minha respiração é importante. Eu começo a pensar. Fala ó, que você quer não sendo elytra. Foguete. Quando eu tô falando sobre o meu Foguete corpo, pra quê, eu foguete? começo a Foguete aí eu tenho que ir colorido. pra casa. Hoje eu tomei você vê que minhas crises é tão forte que eu tomei um remédio fortíssimo. Pera aí. Como se eu tivesse tomado Foguete colorido? Deixa eu tomar outras coisas assim. É de qual cor? Chamado, Vermelho, rosa. Me passaram Rosa. esse esqueleto tinha muito Laranja. você não pode tomar muito, né? Pode pegar qualquer cor que tiver aí. Vai. Cinza claro, branco. E uma alavanca também. Mas eu mudei muito Vermelho. coisa. Hoje minha forma de pensar E alavanca também. de saber quem é que tá com a gente, quem só quer Pronto. Mas eu não fico pensando nisso, não. Essas coisas, não. Essa absoluta além da paciência. Pensa no poder. Não, mas acontece. Deixa eu colocar meu telefone pra carregar aqui. pessoas. Eu só sei com quem eu posso contar. Cadê o carregador? Eu só sei com quem eu posso Cadê o carregador? Vou dropar aqui pra você. Cadê o carregador? Não sei. Com sabedoria, né? contar naquele na tomada, não. Onde tá meu carregador? Já assume, isso é tão perigoso ficar com coisa ligada, né? Mas eles. Eu falo pra eles o tempo todo, pra tu, Vou por andar exemplo. que minha menina tá saindo daqui a pouco, ó. Deus abençoe, viu? Amém, filho. Precisando de mim, eu vou lá. Vem, depois. Eu te dropei tudo já, viu? Tá, galerinha. Tá tudo aqui. Uhum. Não sei. Por que você colocou um bloco de cobre aqui? É porque tava quebrado aqui, eu coloquei um bloco. Não, eu quebrei para colocar a alavanca. Ah. Deixa eu falar. Arthur, vou fazer uma coisa que vai te surpreender. Aqui fora. Vou fazer uma área aqui fora pra você. O que é isso? Você podia colocar tipo uma tocha de redstone pra ir indo toda hora. Então pega aí as redstone. Ups. Pega as redstone Eu aí. fiz sem querer. É, pega os itens. Eu fiz sem querer. Deixa eu pegar a redstone aqui. Ele tá aqui. A alavanca coloca na onde? Em nenhum lugar. Você vai usar a tocha de redstone. Pra ir mais rápido. Ó, vou até fazer o sistema com você. 1, 2. Coloca 500. Me dá um monte de foguete aí. Me dá um monte de foguete aí. Qualquer cor. Azul, verde, laranja, rosa, vermelho. Eu já te dei rosa aí. Tá. Eu vou te dar qualquer foguete. Uhum. Tá, eu vou te ir dando igual um louco aqui.
Pode parar. Já fiz o sistema pra você. E agora? Coloca tudo aí dentro. Já coloquei. Já colocou? Uhum. Já sei o que tem que fazer. Vou colocar um repetidor. Não, tem que colocar. Uhum. Galera, eu tô fazendo um trem aqui muito doido. Agora aqui. Mano, e o trem fica certo ainda. Que é isso? Não tá funcionando. Será que é o 3? Não sei, esse aqui funciona. Ele não tá funcionando, não. Tá assim, ó. Meus príncipes. Você é meu príncipe? Sabe que você é meu príncipe? Não, não sabia. Não. Não sabia. Sabia não. Você é meu príncipe, você e ele. Uhum. Eu já sei, Sabia Arthur. que você é meu príncipe, não. Por quê? Não sei. Você é, meu filho, vovó te ama. Sabe que vovó te ama, não? Funcionou? Pois é. Vovó ama vocês. Eu amo vocês, tudo. Vocês já amaram de vovó. Você tem que ficar pulando. Arthur fica pulando assim, ó, que vai ir tudo assim. Agora deixa eu fazer minha casa, pelo amor. Quer? Falando com o Arthur. Ah. Você tá quebrando todos os blocos da minha casa. Uhum. Ele é assim, ignorante, viu? É porque ele pensa que agora é igual é antigamente que o povo trabalhava, mas agora, agora criança não pode trabalhar. De primeira a gente trabalha, viu? Vovó mesmo não teve infância pra brincar, não. Vovó ficava só trabalhando, pequena. Uhum. E a gente grava. Uhum. Galerinha do céu, Arthur não deixa eu fazer nada na minha casa. Arthur, terminei a minha casa. Espera só um pouquinho. Espera. 20. Foi. É melhor quando tá de noite. Arthur, pra dar mais medo, eu vou usar tocha de redstone. Eu vou colocar redstone pra fingir que é assim. Dá licença! Sai da minha casa. Quero ver o que tem de bom aqui. Não, não coloca tocha normal, não. Coloca uma cabeça de esqueleto com sangue, com umas redstone pra fingir que é uma pessoa morta. Tá bom. Nessa área. Skeleton ou o... Esqueleto esqueleto normal. Esqueleto normal. Tá. Dá licença. Vou colocar aqui, ali... Colocar em vários lugares. Tá. Vou pegar a cabeça de esqueleto aqui. Você coloca de esqueleto do Wither. Uma de esqueleto do Wither. Só uma de esqueleto do Wither? Não, duas. Duas? Uhum. Tá. Agora sim.
Quer dizer, ratinho. Podia sair da minha casa. Sai da minha casa. Ah, tá. Pensei que era o raro, véi. É o raro mesmo. Não, é um azul normal. Não, o azul é raro. Ah, você não acredita em mim. Aqui no final vai ficar... O azul raro é mais escuro. Dá licença, deixa eu fazer. Tá, agora... Tira as tochas que você tá colocando e sai da minha casa. Pelo amor de Deus. Galerinha, Arthur é muito chato. Ele não deixa a minha casa em paz. Arthur, foi a parte que eu disse pra sair da minha casa. Eu esqueci que eu parti. Deve ser chato. Eu pedi pra você sair da minha casa. Sabe? Ela fala assim que ela não tem, que ela deu problema, ela tem problema, sabe? Aquela menina lá, ela ficou doente. Por causa do quê? Hum? Por causa do quê? Deu um problema pra ela lá, que ela ficou doente, igual eu fiquei, né? Arthur, vai parecer que é sangue fresco, ó. Tá, acho que eu terminei. Agora eu vou ver como é que ficou. Eu já sei como fazer. A Bíblia sua é a Bíblia mesmo, não é igual essa aqui, não, né, Samuel? A Bíblia sua é a Bíblia mesmo que tá ali que tem a sua, não é igual essa aqui, não, é a Bíblia mesmo, né? É a Bíblia. Isso aqui é só contando a história, né? Bíblia de verdade, o que meu pai me deu. Vai lá em casa. Vai lá na minha casa aqui. Rapidão. Pega a redstone. É o quê? Eu já tenho Redstone. Eu já tenho redstone. Então, esse negócio aqui não é o que liga na É que eu vou deixar uma cabeça de Wither Skeleton. E tá pronta a minha casa. Agora eu vou tomar leite pra ver como é que ficou. Arthur, você gosta de leite cru? O pé de... Eu gosto. O pé das meninas é igual no pé de Fábio e o dele é igual de Chico. Arthur, ficou macabro, ó. Vem aqui na minha base e pega. Olha isso aqui, véi. Samuel, você gosta de ir lá pra roça, pegar essa vazia? Lá é bom? Então, Você gosta de ficar lá? gosto. Eu não gosto de ficar em roça, não. Eu não gosto de ficar em roça, não. Arthur, olha como é que ficou. Você gosta, Arthur? Eu gosto. É bom. Tem as galinhas. Ah, vovó, eu tenho uma galinha lá chamada Clarinha. Claro. É porque ela é branca. Foi minha avó que escolheu. Vai lá na minha base. Olha minha casa como é que ficou, véi. Eu não vou tirar esse tempo porque tá muito ligado. Vai lá na minha base. Tá, isso aqui tá muito doido, véi. Tô indo. Oxi. Oxi, véi. Tá, continua o vídeo aí. Apareceu um barulho. E Samuel foi expulso. Como assim, galerinha? Será que eu era o Brian? Tô brincando, o Brian nem existe. Mas se for, Tô te esperando ali. tá meio escuro. O que você vai colocar ali? A cabeça do esqueleto. Ok. Velho, tem povo inventando monstro do telefone no Rainbow Friends. Sendo que nem combina com o Rainbow Friends. Pam, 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 pam. Põe estopa. Tira esse trem. Tira esse trem.
Galerinha, Arthur é muito chato, ele só fica uns trem chato. Eu vou lotar minha tela cheia de estranho. Tira logo esse trem, Arthur. Tá bom. Continua gravando o vídeo. Então, galerinha, o vídeo vai ficando por aqui. Não vai não, continua. Não, mas o telefone tá em 1%. Tava carregando. Ele tá em E não 1%. dá pra entrar no seu mundo. E tchau.